Bom, nessa vídeo-aula nós vamos instalar o Postgres, certo? É o banco de dados que vamos utilizar nas nossas aulas de SQL, tá? Por se tratar de um banco de dados livre, né? Gratuito, o primeiro passo é fazer o download do Postgres na página oficial, que é essa página que está no vídeo. Bom, uma vez acessando no seu browser o endereço, né, Nós entramos aqui na página oficial, vamos em download. Certo. Escolhemos o nosso sistema operacional. No meu caso, estou trabalhando com Windows. Ok, vamos fazer o download. Certo. Temos algumas propagandas. Vamos instalar aqui. O meu caso é o Windows 64. Versão 9.5. Vou escolher aqui a pasta, salvar e vamos esperar o download. Uma vez feito o download do executável do banco de dados, do servidor de banco de dados, o próximo passo é desativar o seu antivírus e clicar no executável, certo? Se você deixar o seu antivírus é, habilitado, é capaz de não completar a instalação. No caso, eu uso o CarpSky. Vou desativar desativar meu antivírus e o próximo passo é executar o instalador do banco de dados então aí ele segue o padrão Windows né ele cria um wizard e aí basta ficar clicando no next e Nesse momento, ele vai escolher um diretório para guardar os dados. Certo? Eu já tem um diretório pré-definido, mas você pode selecionar é, na sua máquina uma pasta para armazenar os dados do seu banco de dados. Okay. Uma vez configurada a pasta, next. No meu caso, eu já tinha instalado uma versão antiga do Postgres. Ele está avisando que vai ser utilizada a mesma pasta de dados, não tem problema para mim. Certo? E aí vamos para a instalação. Ok, ele, ele pede para configurar, a, a, instalar o Stack Builder, certo? Esse Stack Builder é uma ferramenta do Postgres que facilita a instalação de plugins, de ferramentas, de drivers. Eu vou deixar habilitado por padrão, certo? Ok. Bom, como eu falei, eu já tinha outras versões do, do SQL. Eu vou deixar configurado para a versão mais nova, certo? Bom, como eu não quero instalar nada do Stack Builder, nenhum plugin, vou dar um cancelar, porque aqui é o aplicativo que está rodando, não é o banco de dados, tá? Sim. E aí ele pede para reiniciar a máquina, né? Então vamos reiniciar a máquina e continuar. Bom, após reiniciar a máquina, a gente vai agora testar a nossa instalação, né? O Postgres, ele vem com um aplicativo client, que facilita a interação do usuário com o servidor, né? Com o sgbd. Esse programa é o pgadmin, certo? Então, a gente vai lá na pasta de instalação do nosso pg, do nosso Postgres, tá? no caso, arquivos de programa. Postgres, versão 9.5, pasta Bin, certo? E nós temos então o executável do pgadmin 3. Clico duas vezes, ele vai tentar conectar o meu servidor, né? Certo? Como eu mencionei, eu tenho dois servidores instalados no caso, a versão 8.4 e a 9.5. Tá? A gente vai testar, a gente vai utilizar a 9.5. Clico duas vezes e aí eu digito o password. Bom, durante o processo de instalação, ele se você está instalando a primeira vez o Postgres, ele pede para você fornecer uma senha para o usuário administrador. Então, eu aconselho você a colocar de 1 a 6. Certo? Uma senha que você não possa e não deva esquecer. Como eu já tinha uma versão do Postgres instalada na minha máquina, ele não pediu durante a instalação uma senha para o administrador. Tá? Então vou colocar a senha que eu possuo, do OK. Se você observar aqui do lado esquerdo, ó, ele conectou com sucesso na versão 9.5 do, do nosso Postgres. Tá? Ou seja, a nossa instalação foi feita com sucesso. Então com isso a gente finaliza a instalação do Postgres na, na nossa máquina.